Depois eu compro, tá? Quem ele disse? É. Eu me dá. Não, pai, eu quero. Eu vou comprar, rapaz. Tudo tão avexadinho, né? Rodney! Eu vou fazer uma coisa.
O que é, rapaz? Eu não quero falar, você não vai deixar. Pelo carro aqui eu deixo. É um relógio. É um relógio de robô. Olha, vai quebrar ela. Não dá, pai. Eu já sei quanto que tá esse. Que relógio é esse? É um robô. Um relógio de robô. É. É brinquedo? É. Oi, pai. Eu tenho que olhar primeiro, meu amigo. Eu não acabo com a sua família. É 60. 60. Olha aí, rapaz. Ei, rapaz, espere com ele. Tira a mão daí de dentro, né? Ele é. Eu quero ver o seu pai. Não, não. Esse, eu vi.